O dia amanheceu diferente naquela manhã. Havia algo no ar que não se explicava. Um silêncio cheio de promessa. Um vento leve, como quem carrega lembranças boas. Era como se o céu soubesse, como se ele também aguardasse. E de alguma forma, aguardava mesmo. Porque naquele dia, enquanto o mundo seguia seu ritmo apressado, uma história antiga e cheia de amor se preparava para renascer. Não em forma de despedida, mas em forma de continuidade. Joaquina Vieira, nome que não era apenas um nome, mas um abrigo. Ela tinha mãos que sabiam cuidar sem perguntar, olhos que entendiam antes mesmo das palavras, e um jeito de chamar que transformava qualquer nome em carinho. E foi assim que tudo começou. Ela te chamava de Catarina. Não importava o teu nome de verdade, não importava o que estava escrito nos documentos. Para ela, você era Catarina. E nesse nome cabia tudo: o afeto, a proteção, o orgulho silencioso, o amor que não precisava de explicação. Era um apelido, sim, mas era também uma herança invisível. E o tempo passou, como sempre passa, levando dias, trazendo histórias, misturando alegrias e saudades. E então chegou aquele momento que muda tudo. A vida crescia dentro de você. Não uma, mas duas. Duas luzes, dois corações, dois destinos entrelaçados. As gêmeas. E desde o início já havia algo diferente. Não era só a emoção da maternidade. Era como se houvesse uma presença antiga ali. Como se o amor de antes estivesse voltando para morar de novo no mundo. A gestação foi marcada por expectativa, por cuidados redobrados, por noites de conversa com a barriga, com mãos pousadas, com delicadeza, como quem já conhecia aquelas almas. E talvez conhecesse mesmo. E chegou então o dia do parto. O hospital parecia um universo à parte. Luzes brancas, passos apressados, vozes técnicas. Mas dentro de você, tudo era emoção. O coração batia forte. O tempo parecia suspenso. E cada segundo carregava um significado eterno. Havia medo ali. Havia medo, sim. Mas havia também uma coragem que vinha de longe. Uma coragem que tinha nome: Joaquina. Como se ela estivesse ali, segurando sua mão invisivelmente, sussurrando com aquele tom doce: vai dar tudo certo, minha Catarina. E deu. O primeiro choro ecoou como um anúncio ao mundo. Depois o segundo. 2 vidas, 2 milagres, 2 histórias começando no mesmo instante. E então veio a decisão. Não foi apenas uma escolha, foi um gesto de amor atravessando gerações. Catarina. Não uma, mas 2. O nome que um dia foi dado como carinho, agora se tornava identidade. Presença, memória viva. Era como se Joaquina tivesse plantado uma semente lá atrás. E agora ela florescesse em dobro. No colo, as pequenas respiravam suavemente, como se já trouxessem paz dentro delas. E você soube. Naquele instante, com lágrimas nos olhos e o coração cheio, soube que nada termina quando existe amor de verdade. Porque ele encontra caminhos, ele volta, ele se reinventa. Hoje, quando o céu amanhece mais suave, quando a saudade aperta de um jeito diferente, quando uma música parece ecoar no silêncio, é impossível não sentir. Ela ainda está aqui, no seu jeito de cuidar, na força silenciosa, no amor que transborda sem pedir licença, nas Catarinas que correm, riem, vivem, há pedaços dela, no seu olhar, há ecos do passado que continuam vivos. E em cada aniversário, não há apenas lembrança, há celebração. Porque Joaquina não se foi, ela se multiplicou.
virou história, virou legado, virou luz. E principalmente virou amor que nunca acaba. Feliz aniversário do céu, Joaquina. Feliz aniversário às pequenas Lia e Liz. Aqui embaixo, a vida segue. Mais bonita, mais forte, mais cheia de sentido. Porque você existiu. E porque, de alguma forma mágica, você ainda existe. E em cada Catarina que carrega teu nome, e em cada batida de um coração que aprendeu contigo o que é amar de verdade. E se alguém pudesse voltar um pouco mais no tempo, antes mesmo daquele dia no hospital, veria que essa história já estava sendo escrita, em pequenos sinais, quase imperceptíveis. Porque desde o início da gestação havia algo diferente no ar. Não era apenas a alegria de descobrir que seriam gêmeos. Era uma sensação difícil de explicar. Como se o destino estivesse organizando encontros antigos. Como se duas almas chegassem já carregadas de história. As consultas médicas se tornaram rituais de expectativa. Cada ultrassom era mais do que uma imagem borrada na tela. Era um vislumbre do milagre acontecendo. Duas. Sempre duas. Dois coraçõezinhos pulsando em sintonia. Como se conversassem entre si. Como se soubessem que não estavam chegando sozinhos. E você observava aquilo, com os olhos marejados, tentando entender como cabia tanto amor dentro do peito. Havia dias de cansaço, claro, o corpo mudando, o peso aumentando, as noites mal dormidas. Mas, curiosamente, havia também uma paz. Uma paz que lembrava colo, uma paz que tinha cheiro de memória. E sem perceber, você já repetia gestos antigos. Passava a mão na barriga do mesmo jeito que ela fazia. Falava com as meninas com a mesma doçura. Usava palavras que pareciam ter vindo dela. Era como se Joaquina estivesse ensinando de novo. Só que agora, através de você. E então, nos momentos mais silenciosos da noite, quando tudo se aquietava, vinha aquela lembrança. A voz. Catarina. Não como um chamado qualquer, mas como quem abraça com um som. E naquele instante, você soube. O nome não era só um nome. Era um laço. Era continuidade. Era amor que não aceitou ser interrompido. O dia do parto não foi apenas intenso, foi profundamente simbólico. Cada contração parecia carregar uma história inteira. Cada respiração era um esforço que vinha de dentro e de além. As luzes do centro cirúrgico refletiam no branco das paredes. Os sons dos aparelhos marcavam o ritmo do momento. Mas dentro de você havia outra trilha sonora. Era como ouvir ao fundo uma antiga canção. Parabéns pra você. E quase dava para sorrir no meio da dor, porque aquela lembrança aquecia, porque era ela. Era Joaquina de algum jeito, marcando presença no instante mais importante. Quando a primeira bebê nasceu, houve um silêncio breve. Aquele segundo suspense que parece durar uma eternidade. E então o choro. Forte, vivo, cheio de vontade. Logo depois a segunda, outro choro, outra vida, anunciando sua chegada. Duas vozes, dois começos, e naquele momento o tempo se dobrou. O passado e o presente se encontraram. A saudade e a alegria se abraçaram. E você chorou. Não só pela emoção do nascimento, mas pela certeza inexplicável de que aquilo era mais do que um parto. Era um reencontro. E os primeiros dias foram um mergulho profundo no amor. Noites sem dormir, mamadas, cuidados, o cansaço que quase não cabia no corpo. Mas ainda assim, havia algo leve,
porque cada gesto parecia guiado. E quando você embalava uma delas, o movimento era familiar. Quando cantava baixinho, a melodia vinha pronta, como se já estivesse guardada em algum lugar na memória. E às vezes, no meio da rotina, vinha aquela sensação: alguém está olhando. Não com ausência, mas com presença. Uma presença suave, como um vento que passa e acaricia sem ser visto. Conforme os dias se tornaram meses e os meses começaram a desenhar a infância das meninas, os sinais ficaram ainda mais claros. Um olhar que lembrava o dela, um gesto que cuia inesperado, uma forma de sorrir e até o jeito de chamar. Porque em algum momento, uma das pequenas repetiu uma palavra, como uma entonação tão familiar, que fez o coração parar por um instante. Era como ouvir Joaquina de novo. E você entendeu, sem precisar de explicação. O amor não desaparece, ele se transforma. Ele encontra novos corpos, novas vozes, mas continua sendo o mesmo sentimento. E hoje, quando chega essa data, 15 de abril, o aniversário de Joaquina, não é apenas saudade que preenche o dia, hoje é presença. O céu parece mais claro, o vento mais gentil e o coração mais sensível. As Catarinas crescem, trazendo consigo esse legado invisível, esse fio delicado que liga passado, presente e futuro. E você observa tudo isso com uma mistura de emoção e gratidão, porque teve o privilégio de conhecer aquele amor e agora tem o privilégio de vê-lo continuar em dobro. E quando a noite chega e o silêncio toma conta, quase dá para ouvir de novo: parabéns pra você. Mas agora não é só lembrança, é conexão. É como se em algum lugar, além do que os olhos podem ver, Joaquina sorrisse, orgulhosa, serena, em paz, sabendo que aquilo que ela plantou não apenas floresceu, mas se tornou eterno. Parabéns, Catarina e Catarina, Lia e Liz.